Aí, turminha, filmando aqui mais uma vez o treino do IAPQ, né? Fazia tempo que eu não trazia nada aqui no canal, agora tô filmando novamente aqui o treino do IAPQ. Sim, passando para avisar para vocês que eu não consegui muita informação da Copa Loterias Caixa de Futebol de 5 da Série B, né? Mas vou passando aqui para parabenizar aqui as duas equipes que subiram, né? A equipe do Maestro, que, se eu não estou enganado, é do Paraná, e a equipe da ECEMA, que é do Maranhão, né? Conseguiram seu acesso para a primeira divisão do ano de 2020, né? A Série A vai começar, né? Vou ver se eu consigo informação, eu vou ver se eu consigo entrar em contato com alguém, né? Porque eu não tenho contato de ninguém da Série B, né? Do futebol de 5. Portanto, não consegui botar os placares da rodada, né? Mas tá informando aqui para vocês que a equipe do Maestro e da ECEMA, que é a Escola de Cegos do Maranhão, garantiram seu acesso na primeira divisão do próximo ano, né? E a Série A do futebol de 5 tem seu início na semana que vem. Entenderam? Então é isso aí. Eu tô passando por aqui para informar vocês, né, que tá tudo bem, né? Só tô com a vida corrida, né? Mas é isso aí, a vida que segue. Fiquem com um pouquinho do treino dos meninos. Fiquem assistindo aí o treino dos nossos garotos prodígios do IAPQ, beleza? Então, um forte abraço para todos. Deixem o like, compartilhem o vídeo. Ajudem o canal a crescer e tamo junto. Aí vem com Kleber, furou, caiu. Virou Neymar. Caiu. Kleber caiu sozinho.
Eu tô aqui. E termina o treino, é isso aí, galerinha. Tô me despedindo por aqui, né? Um forte abraço para vocês. Deixem um like, compartilhem o vídeo com todos os seus amigos. Me ajudem a fortalecer o canal. E tamo junto, galera. Fui! Enganei vocês! Vai ter cobranças alternadas de pênalti. Vamos lá me acompanhar aqui. As cobranças alternadas de pênalti. É assim que é a cobrança para o cego, né? Lá vai Newton para a cobrança. Autorizado. E ele perdeu! Perdeu! Ele saiu desolado. Newton perde. Agora lá vai Vinícius. Aí você tá vendo Vinícius passos. Vinícius, ele a bola e gol. Ele a bola, goleiro e gol. Ele a bola, goleiro e gol. Ele a bola, goleiro e gol. Lá vai Vinícius. Ah, apita, tá autorizado, bate e Rogério pega. Defesa de Rogério. Lá vai Kleber, o irmão Kleber. Lá vai Kleber. O chamador chama, é óbvio. Kleber, autorizado. Bateu! Gol! É dele! Do irmão! Lá vai Matheusão agora. A bola pra fora. Que é isso, Matheusão? Agora quem vai bater é Marley. Marley e eu. Eu e Marley. Marley e eu. Lá vai Marley. E o Rogério pegou. E aí, lá vai Pedro. Lá vai Pedro. Pedrão, autorizado. Ele bate pra fora aí. Termina o treino por hoje, né? Agora só na terça-feira da semana que vem. É isso aí.